esconde no banheiro dele, mano. Será que ele vai ver? Olha lá, rapaziada. Mano, ele tá capotado, será que ele ouviu? Ele ouviu, eu acho que ele foi levantado. Vou dar a volta e vou bater na porta da sacada dele, se liga. Tipo, aqui tem acesso. Essa sacada, ali é o quarto dele, tá ligado? Então eu consigo ir ali. Mano, vou pular isso aqui, peraí. Ai, meu Deus do céu. Socorro. Mano, vou fazer uma barulhão aqui. Vou até ligar o flash aqui. Ele abriu a porta. Eu vou me esconder aqui dentro, vai que ele desce. Ixi, tá descendo, tá descendo, tá descendo. Socorro. Vem, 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 vem. Mano, tô no quartinho do caçador. Ai, meu Deus do céu, que medo. Mano, eu vou apagar o flash, caralho. Vou apagar o flash, vou apagar o flash. Mano, vou ficar agachado aqui, ó. Olha lá. Passou ali, mano. Tá ouvindo? Rapaziada. Eu vou aqui. Ele tá lá perto da piscina. Rapaziada. Ele foi lá perto da piscina, mas perdeu o robinho. Vou achar alguma coisa que possa ser urgente. Nossa, uma máscara. Vou sair daqui urgente. Vou voltar pro quarto dele. Vou voltar pro quarto dele. Socorro. Mano. Eu vou deixar tudo aqui. Ele é muito burro, mano. É muito burro, ele desceu. Nossa, que tá merda. Ai, meu Deus do céu. Ele tá ali embaixo. Vou tentar filmar pra vocês. Pera aí. Olha aqui embaixo, olha aqui embaixo. Vamos. Ele tá aqui. Vou agachar. Tá andando, tá andando, tá andando. Ele tá
tá em choque, eu acho. Certeza, ele tá andando, procurando alguma coisa na casa. Tem alguém, sei lá. Ai, meu Deus do céu. Tá meio que mexendo no celular, sei lá. Não sei o que ele tá fazendo. Será que ele tá mandando mensagem pra alguém? Mas cadê meu celular? Às vezes ele manda. Pô, quando acontece uns bagulho. A gente tem um grupo, às vezes o pessoal manda no grupo. Deixa eu ver. Mano, ele manda uma mensagem no grupo. Socorro, será que ele vai voltar aqui? Vou ver rapidão. Meu Deus, tô eufórico, mano. Esse bagulho louco. Ele manda uma mensagem no grupo, rapaziada. Vamos ver. A gente tem um grupo dos moleques aqui da casa, sabe? Todos os Hunters, todos os moleques aqui da casa, a gente tem um grupo só nosso. Tudo que acontece, todas as coisas do dia a dia, a gente manda, a gente conversa pelo grupo. E ele mandou, vamos ver. Não tá dando pra ver. Ai, meu Deus do céu. Ô, rapaziada. Sabe se alguém já chegou, mano, do acampamento? E eu tô ouvindo barulho, acho que alguém jogou uma bola na sacada do meu quarto. Foi quem? Toma. Você tá louco? Você que tá fazendo com a minha câmera? Não falou. Sai fora, já. Tá maluco, nem brinca. Nem brinca. Nem brinca, mano. Você tá fazendo todo esse barulho? Aham, uhum, ficou em choque. Sai fora com essa câmera. Você tá louco. Você tava com medo? O quê? O quê? Viado, eu cansei, mano. Eu tava dando um tesado de você, velho. Viado, era você pra é eu ter... Não, deixa eu te contar o que aconteceu. Era pra eu ter ido embora. Só que os Uber, mano, não tava aceitando. Eu fiquei duas horas pedindo. Você tá gravando? Eu tô gravando pro seu canal. Ah, você, depois você assiste o vídeo. Se quiser postar, se não quiser também, sei lá. Tava dormindo, né, choque, né? Mano, manda mensagem no grupo. Falei, mano, alguém chegou no acampamento. Eu vi, viado. Nossa, eu ouvi o áudio, mano. Não tem choque. Eu vi, mano. Eu vi ali no banheiro ainda. Mano, o Uber não tava aceitando. Aí a hora que aceitou um, é que já é de madrugada, já é 3 horas da manhã. A hora que o Uber aceitou, cancelou. Eu falei, ah, quer saber? Vou dormir aqui mesmo. Assisti um bagulho e cheguei aqui. Você tava dormindo, assistindo desenho, Bob Esponja. Ah, não, vou trollar ele, não aguentei ver você dormindo aí assim. Aí você pegou na cama? Peguei sua cama. Viado, ficou muito engraçado, juro, ficou muito engraçado, viado, sério. Mas como que você fez? Viado, foi um bagulho tudo louco, mano. Eu fiquei correndo pros cantos, eu corria pros cantos, você começava a vir, eu ficava em choque, eu, nossa. Você é retardado. Viado, mas deu muito certo. Eu fiquei em choque, viado, eu falei, nossa, tô sozinho em casa, eu tô sozinho, eu tô ouvindo um monte de bagulho. Aí eu mandei mensagem, ô, alguém chegou? Aí eu fui lá na cozinha, não tinha nada, a van não tinha chegado, os moleques tá tudo lá, no pico do Paraná. Viado, eu corri no quarto do caçador, fiquei escondido lá dentro filmando, você não passou, viado? Nossa, você passou? Eu falei, ah, não, eu deixo, procurei aquelas máscaras de zumbi, lembra? Mentira. Achei, viado. Nossa, deu tudo certo, viado. Muito louco. Não, cara, se você não pudesse pegar nem máscara, viado, eu já tava morrendo. Mano, caiu uma folha.
Mas eu fui lá no Rambim. Caiu uma folha da árvore, na hora que foi assim, ó. Tuc. Mano, eu... Ai! Deu um susto, mano. Viado, foi, nossa, muito bom. Mano, tem que assistir esse vídeo aqui, viado. Assim, viado, foi muito engraçado, mano. Você ficou em mano, choque, viado. Ficou, mano. Viado, eu vim aqui, bati aqui, me escondi no banheiro. Você entrou no banheiro e não me viu. Hã? Eu tipo assim... Você tá no banheiro? Eu tava, tipo, tem o box, atrás do box tem uma manetinha. Eu fiquei escondido lá. Você abriu a porta do banheiro, oi, e saiu. Aí eu falei, ah, não, mano. Você é muito burro, mano. Eu não, eu tô dormindo, você que é idiota. Já ficou muito bom, velho. Tem que assistir, cara. Ideia. Mano, você tem problema, mano. Ficou muito bom, mano. Nossa, boca, sua cara mano. Foi. Viado, o áudio, viado. Você... Não, cadê o áudio? Põe o áudio aí pra não ouvir. Você é louco, viado. Eu vi com minha mãe, mano. Viado, eu coloquei uma GoPro. Aqui é a GoPro, viado. A GoPro escondida atrás dos fios das Juliette, os bagulho, mano. Ah, mas se bem que ela fica ali no meio, não dá nem pra ver, né? Caralho, viado, deve ter filmado. Deve ter filmado tudo esse negócio, viado. Então, tá tudo no meio do bagulho aqui, ó. Não vou até parar de gravar. Viado, embolei no meio do fio. Acho que o fio ficou até no meio, na frente da gravação, certeza. Coloquei ele bem desbaratinado. Cadê o áudio? Aqui. Mano. Ô, rapaziada. Viado, que vai ser? Sabe se alguém chegou, mano, do acampamento? E eu tô ouvindo barulho, acho que alguém jogou uma bola. Ah, uma bola! É, viado, mas olha como que eu tava meio dormindo ainda. Pra mim, essa bola não tava aqui, aí alguém jogou a bola. Aí eu levantei e olhei, fez mó barulhão, blow! Falei, caralho, alguém pegou uma bola e jogou, porque eu faço isso. Quando a bola é minha, o Renato fica chutando a vizinha. Aí eu pego a bola e jogo pra dentro da minha sacada. Aham. Uhum. Aí eu saí lá, não tinha ninguém, eu saí pra lá, não tinha ninguém. Eu falei, mano, tá alguma coisa tá acontecendo. Eu falei, eu tranquei até a porta. Foi em choque, nossa, viado. Muito bom, mano, sacada. E o pior é que eu tava sentindo um bagulho ruim, mano. Sério? Eu juro. Também sozinho em casa. Eu tava sentindo... De repente, acorda 3 horas da manhã com barulho. Eu ia infartar. Sabe por que eu senti um bagulho ruim? Porque eu vi a porta abrindo. Na hora que você apareceu com a máscara, eu falei, mano, tem alguém aqui, viado. Na hora que eu abri a porta e você tava com a máscara, eu não sabia nem quem era, viado. Eu pensei que ia ser assaltado. Juro, eu só fiquei depois de boa que eu vi a câmera. Eu falei, que porra é essa, viado? Você é louco, viado. Mano, foi muito bom, mano. Viado, só vamos dormir, mano. Vamos dormir você então? Vai dormir aqui em casa? Ah, agora eu vou mesmo, eu fiz. Ah, tranca todas as portas. Tranca as portas. Viado, na moral, desse lá peguei até um pouquinho. Viado, eu acho que se fosse eu tinha infartado, mano, porque eu tenho muito medo desses bagulho. Ainda mais 3 horas da manhã. Viado, não sei porque, eu tenho um bagulho com 3 horas da manhã que eu fico muito medo. Não, mano. Até a chave. Nossa, que susto. Cadê? Tá ali, pega ali. Mano, eu tinha infartado. Fecha ali a porta. Ah, tá, mas já? Partiu? Mano, se fosse eu tinha infartado, mano. Você ainda foi meio corajosinho. Você ficou com um choque, mas. Não, choque. Eu não ia pra aguentar mim, essa zoeira, não, mano. Eu cago de medo de 3 horas da. Mano, 3 horas da manhã eu não sei o que eu tenho, mas pra mim é. Você acha que eu sabia? Hora do mal. Você acha que eu sei? Você não é? Você tá dormindo? Viado, 3 horas em ponto, mano. Você é retardado, viado. Que horas são agora? Não tem problema, mano. 3:15, viado. Na minha cabeça, eu tava aqui em casa sozinho. Ah. Você falou que ia embora. Falei, ah, beleza. Você falou, o Uber chegou. Desceu. Aí. Fiquei aqui, dormi e já voltou. E eu voltei, logo que eu voltei ver se eu dormia. Eu falei, ah, não, vou dar uma sacaneadinha. Mas, mano, gostou? Tá, não sei se eu vou postar esse vídeo, mas foi da hora. Se eu ver que ficou da hora, eu falo que ficou da hora. Demorou, eu acho que ficou massa, mano. Nossa, você acha que ficou da hora? Nossa, foi muito massa, mano. Muito sério? Louco. Vi a sua cara, era o melhor. A hora que eu escutei o áudio, eu falei, não. Mentira, mandei no grupo, falei, ó, mas que alguém chegou. Não sabia, eu não sei se era hoje ou era amanhã, mas pra mim era amanhã. Aí eu falei, cara, esse já chegou, mano. Às vezes chegou no animadão, eu tô dormindo. Aí eu cadei desse lá, não tinha ninguém. Eu falei, cara, eu tô com medo agora. Eu subi pro quarto, tranquei a porta, tá ligado? Você é louco. Então é isso, mano. Deixa muito like, se inscreva no canal. Você acha que eu posso finalizar seu vídeo? Eu não. É, então eu vou finalizar seu vídeo. Rapaziada. Para, deixa eu ver. Rapaziada, se você gostou desse vídeo, mano, deixa muito seu like, deixa seu comentário, se inscreva no seu canal pra vocês não perderem nada. E é isso, tamo junto, valeu, falou.